temos o bailinho dos rapazes das lajes. Assunto, fora de serviço. Autor, Ricardo Martins, cantigas, Bruno Tencourte, músicas, José Sousa, tem 13 linhas de vibração de 35 minutos. Uma salva de palmas. Boca, salva, louva. Esta terra não para, eu sei. Oh, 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 oh.
caixa vai ser um irriso sempre que alguém chegar. É o rendimento, todos o querem receber. Trabalhar não dá alento e dá muito o que fazer. Fora de serviço. Alex, sim, Alex Sol. O nome dele é. O nome pronto é sim.
da colega Raquel. Não estou a... Não estou a falar contigo. Fui despedido do Rio de Minho Garantido e quero que saibas que nunca gostei de trabalhar. Contrataram a pessoa certa. Agora é que estás bem acompanhado. É, já vi que sim. E aquela caixa já devia estar aberta. Esta caixa já devia estar aberta. Anda para a caixa, minha caixa está aberta. Abre-se a caixa. Ainda não sei que nada disso. Vai chamar Raquel lá fora e diz que a caixa está cheia.
Eu não tenho nada a ver com isso. Mas uma coisa é certa. A caixa dela está fora de serviço. A tua não está aberta. Ah, é? Ok. Mas por favor. Olha, as batatas não querem passar e não sei o que é que passa. O senhor está a dar-me as batatas de graça. As batatas não querem passar. Nem esse feijão graúdo. Ah, aqui. Mas isto está na funcionar. Olha que tu és bem que absurdo. E quando a Raquel me chegar, é que tinha que se passar, eu vou oferecer-te. Por isso, está calado. Ah, tu mordeste! Ah, tu mas tu não és meu namorado e tu
é preciso é trocos para aqui. Olha, vá lá dentro buscar. Vá lá dentro buscar, que é preciso é trocos para aqui. Eu já estou. Eu vou buscar o que é para ti. Mas, cara, já estou a fazer. É para ti que é? Para guiar. Vamos que parei. Olá, Simão Sol. Em serviço novamente, o Lê está a seguir. Hã? A caixa está em serviço novamente. Quem é que está a seguir? Tu ainda estás a ver que não tem gente. Não tem, mas já fiz. Oh, que é que é? Oh, foi caixa de Natal! Oh! Os toques agora me devem voltar. Posto tudo que tinha. Olha, para falar em trocos, também estou a precisar. Fala aqui que traz-me uma coisa. Eu? Sim. Ah, que respeito. Como eu trabalho aqui, é onde lhe der. Se queres trocos, pega direito, mexe as perninhas e põe-te a andar. Oh, vocês, por amor de Deus, isso é quase medida. E esses trocos posso ficar para comer. Ah, assim não. Tu tens de almoçar. É. Puxa, você é quase medida, já tem um ratinho aqui. É. Você fez companhia, a gente ia matar o ratinho de sal. Ah, ok, pode ser. Pode ser. Olha, vou. Vamos, senhor. É uma linda mulher. E isto vamos esperar. Ainda agora estavam no brinquedo. Agora já vão almoçar. E agora? E agora já estou no ambiente. Se depois do almoço continuar este rebuliço, à tarde, quando saírem do serviço, do almoço de casar. Fora de serviço. Thank you.
Ai, olha, quem dera, quem dera. Quem dera era me trabalhar. Eu a cadrova penso dessa maneira. Só a comum comprei a namorar e a segurança social a pagar, olha, era bem melhor aqui que se a caixeira. Aqui. Ora, pensando bem realmente, ainda bem que falas disso. Ora, eu vou-me despedir. Eu vou-me despedir. E vou pôr em mim novamente. E a minha caixa, infelizmente, vai ficar fora de serviço. Ah, oh, senhor, não. Ah, é? Ah, oh, senhor, não. Ora, vai. Então, Zibeca, nem sequer fiz de ter muito cuidado. É trabalhador nesta marca antes de perder que chegar. Ah, senhor, tu vais deixar aqui assim, senhor. Tens de ganhar aqui outra vez assim. Até dessa gente toda sozinha, senhor. Eu não gosto de ti. Calma, por favor, gosta assim, senhor. Tu não gostas de ninguém. Não deixa-me aqui com a baixa, estava a perceber. Está bem? Ah, é? É. E o que é que isso está? O que é que tem? E que vou seguir o meu coração. E vou pôr em mim de mim da má. E vou. Oh, Raquel, e tu vais deixar o teu amigo? Vou deixar o amigo. O agarro, o que é que tem? Quem é que vai fazer isso? A minha caixa, olha, fica lá com o Luís. E olha, e ela vai ficar igual ao senhor, a minha caixa. Isto é uma mulher! Isto que é isso? Isto é uma mulher! Fora de serviço!
possam perceber como esta festa é singular, enquanto o terceiro é a fé, vai durar. Seja especial, o Elinho é uma dança que virá. Sem esta plateia, o carnaval acabará. Este bailinho nas lajes saiu, aqui chegou para nos brindar. Esperamos ver todos vocês
lá. Um bom carnaval a todos e para o mercado de esperança.